Bonita. Cara do cachorro ali com a cara de misericórdia. Da roça é bonito demais, gostoso demais. Realmente tá tocando terror. Quem tá aqui do meu lado aqui, ó. E o morro, a serração lá no morro, ó. Aqui. Além de Angola, ganso, né? Pato, né? Ganso é aquele do pescoço que nem cisne. Esse é o lindo brincando. Uma raposa ali, deixa eu ver ali perto. Se ele não correr, eu não conheço não, pessoal. Foi um amigo meu, fazendo um amigo meu. Aqui. Ah não, um cachorrinho. Aqui atrás aqui que eu quero mostrar pra vocês. Essa daqui parece uma raposa. É. Drumar.
cara dele. A cara dele não quer, não é comigo não. O senhor estava falando para mim que não mostrei mais roça, aí eu mostro mais roça aqui. Agora gostou demais isso aqui, né? Esse cara aqui foi com a minha cara, esse aqui, ó. Esse aqui foi com a minha cara, que tá muito me endulando, olha. Olha lá, o morro que eu mostrei nesse tanto sem serração já tá cercado lá. E Grumar tá atrás de mim aqui. Grumar é o nome do cachorro aqui que eu botei agora. Ai, Tula. Ele tá aqui nos meus pés. Grumar tá aqui, ó. Quer ver? Vou lá grumar lá. Agora lascou, é cavalo enchendo, é. Realmente, agora lascou, foi tudo. Isso não tem preço. É a mimosa aí.